E o FRC, que criou um canal novo e você ainda não é inscrito nele. Sacanagem, rapaziada. Mas se inscreve aí pra dar uma moral pra gente. E é isso. Relógio. Faz um legal. Vou abrir a mira. Segurar um pouquinho. Tá. Ei, crava a esquerda pra mim. Vou cravar. Aqui assim, ó. Gravado. Mais um, vai abrir junto. Ah, tá, lá. Boa, Pela. Nossa, pouco acho. Pescada não. Não, não. Vai, vai, vai. Let's go, let's go, let's go. É mais aqui. Poxa, eu sei o bench. Porra. Мертвы. Да, что? Сайт. Сайт. Чай, че? Че here, че? Че ты? О, о, рейс! Backside, backside. Ука, ука! Каранду! Сиди, сиди! О, fuck, it's not planted in your ult. Put Bell. CT, CT. They can cross it. Yeah, I'm holding it. It's only one guy. Oh my god, Reaper! I'll have your kids. Mata os outros correndo, mano. Botou o cara correndo. Cara, ridículo. Vai jogar mais uma? Vou jogar mais uma, jogar off-live, mano. Eu vou fechar aqui.